Sonorização ambiente da Melco. Esse é o transmissor e essa aqui é a caixa receptora. Poderiam ser instaladas várias caixas receptoras como essa e nesse transmissor o microfone para enviar mensagens para as caixas, fono, que é o toca-disco, uma entrada auxiliar, que podia ser um tape deck, cassete na época, e aqui tem a entrada para um rádio também, tuner, sintonizador. Aqui o volume do microfone, esse microfone é um microfone externo, e o volume das entradas. Eu abri aqui o equipamento para mostrar como é feita a construção, chave seletora, essa placa do transmissor, as entradas, a saída de rádio frequência para a rede elétrica. Essa sonorização ambiente transmitia pela rede elétrica, modulando em AM. E através disso, o som chegava nas caixas a longa distância. No caso, eu já tinha observado na época sonorização ambiente com essas caixas em lojas de departamento de até 2 andares. Várias caixas dessas espalhadas, onde alguém poderia chamar no microfone um atendente ou então algum cliente, mandar mensagens e mandar o som ambiente. A maior vantagem é a sonorização ambiente não usava fios, não precisava instalar na parte elétrica do ambiente, o que facilitava para o instalador e também para o proprietário, que não precisava desmontar toda a loja, passar fio por tubulação, etc. Esse equipamento data de 38 de dezembro de 1985. A caixa, essa é a parte da tampa da caixa, não é possível ver com nitidez os dois últimos algarismos. 85. As duas são fabricadas na mesma época. Pode ver que o alto-falante é bem simples, o fio da cordoalha do alto-falante é bem fino, provavelmente ele é para baixa potência, mas deve ter uma alta sensibilidade, que o som dele é uma qualidade boa. Associado isso a uma caixa de madeira aglomerada, com uma aparência que lembra muito as caixas de época da Gradiente. Essa tonalidade era usada no System 125, System 95 da Gradiente, mesmo tipo de folheado de madeira em cima do aglomerado, uma lâmina de madeira como decoração, né? Imitando madeira. Esse tecido acústico aqui, muito usado na época, dessa tonalidade. Uma construção bem robusta, na época os aparelhos eram feitos para durar, e pela dificuldade de importação, que era proibido, as indústrias nacionais se viravam e davam um jeito de fabricar equipamentos que tinham necessidade, que tinham consumo. Pode ver aqui que o equipamento está ligado. Ele está ligado e pode notar que não tem nenhum barulho de fundo, a não ser a microfonia, né? Dando todo o volume, é possível escutar um ruído de fundo. O excesso de amplificação e a falta de algum aparelho na entrada geralmente emite um ruído. O aparelho também está sem a caixa de metal, que é a blindagem. Mas eu só consegui obter um som puro assim, puro modo de dizer, né? Ainda tem esse ronco de excesso de amplificação e nada ligado nele. Eu só consegui obter um som mais nítido, com mais qualidade de transmissão, quando eu coloquei tudo que era com fonte chaveada desligado. As lâmpadas que eu tenho aqui para iluminação dessa mesa são lâmpadas de LEDs baratas e elas geram interferência. Isso não deve passar em controle de qualidade de países do primeiro mundo, mas aqui no Brasil tem para vender, é barato, a gente compra. Mas esse tipo de lâmpada LED como essa
gera um ruído, tem uma fonte chaveada dentro que causa interferência. Os equipamentos modernos não usam transformador. Esse tipo de transformador gera um campo magnético, mas não gera uma interferência na frequência que as lâmpadas LED geram. Então eu tive que desligar tudo que tivesse fonte chaveada, que tivesse LED aqui, para poder ter uma fonte de sinal mais limpo, ter um som mais limpo na caixa. Pode ver que o som do microfone já está saindo ali. Vou ligar uma fonte de sinal aqui para se notar a qualidade de som de transmissão. Agora eu estou com o celular ligado via cabo na entrada auxiliar do transmissor da Melco. Vou aumentar o volume. O som está saindo na caixa. Ele tem um LED indicador de pico aqui. O volume agudo e grave. É, infelizmente não dá para fazer uma mixagem do microfone com o áudio do aparelho. A não ser que o cara drible o sistema e aperte as duas teclas juntos. Aí você tem o som e tem o microfone aqui. Olá, olá, olá. Olá, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, a Melco, sonorização sem fio, dos anos 80. Olá, olá. Olá, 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 olá. A iluminação está meio deficiente aqui, porque eu estou usando uma lâmpada de filamento, uma lâmpada que não é LED, para poder fazer uma iluminação sem ruído, porque as lâmpadas de LED que eu tenho aqui são problemáticas no nível de ruído, assim a caixa trabalha melhor, não gera interferência na faixa de transmissão que ele está usando via rede elétrica. Esse tipo de sistema de transmissão via rede elétrica hoje em dia está sendo muito empregado para mandar sinais de Wi-Fi. Não ouvi nunca mais falar de alguém usar a rede elétrica para transmitir áudio em FM ou AM. Já escuta bastante tempo, sim. Até existia uma empresa que vendia Wi-Fi, conexão de internet via rede elétrica. Segundo os manuais da Melco, essa aqui é a
caixa acústica sem fio, ASF2. Podemos ouvir o harmônico da transmissão nesse rádio também de época. Vou baixar um pouquinho a modulação aqui, o som fica melhor. Um pouco do vazamento da rádio frequência. Estou com um fio aqui no lugar da antena, ligado próximo à saída de rádio frequência do transmissorzinho da Amelco aqui. A potência é fraca, mas se essa não for a frequência principal, é um harmônico. Como o dial desse rádio é com cordão, não é bem exato. Não dá para saber bem a frequência exata que ele está transmitindo. Aparentemente 1000 e alguma coisa. Entre 1200 e 50, 1300. Ligando o osciloscópio na saída, eu não consegui detectar exatamente a frequência principal. Aparentemente dava 300 e poucos. Megahertz, não, kilohertz, 300 e poucos kilohertz. Eu julgo que seja um harmônico, porque a qualidade de som é muito ruim, na caixa é melhor. Esse ronco no fundo é de uma lâmpada LED que tem aqui, que gera ruído bem nessa faixa. Novamente aqui com a Amelco. Agora com o frequencímetro ligado na saída, a chave passada para RF, uma chave traseira que tem para conectar, em vez da saída de rádio frequência para a rede elétrica, conecta numa saída RCA para ligar um amplificador que na época tinha, para gerar mais potência, para ter um alcance maior. Ainda assim a caixa pega um pouquinho da rádio frequência que sai dali. A caixa captando a radiofrequência da saída, mesmo não tendo ligado na rede elétrica, só pelo ar. Aqui está a entrada de som auxiliar. Eu liguei em estéreo, mas dentro de juntos, dois canais e fica mono. E aqui embaixo, a saída. Agora está na posição RF para cá. Agora eu mudo para a posição rádio frequência saindo pela rede elétrica, que é o meio de passagem que ele usa para se comunicar com as caixas ligadas na tomada. Elas não têm nenhuma conexão traseira para som. A caixa é essa.
tem um lugar para trocar 110, 120, que é a etiqueta de fabricação, e o cabo de AC para ligar na rede elétrica, onde recebe energia via rádio frequência para a caixa poder amplificar. Aí a caixa Nelco funcionando, apesar da idade. Agora o frequencímetro ficou meio maluco, mas é só dar uma referência para ele chegar próximo do local da radiofrequência, que ele passa a mostrar 383 e alguma coisa, dependendo do excesso de modulação, ele sai fora de frequência. Tirando a modulação, ele fica mais estável. Infelizmente não tem outro receptor para pegar o som direto da caixa em 383. O meu RTL SDR, um dongle para recepção que faz análise de espectro em toda a banda, não consegue chegar nessa frequência.